Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Mais um dia de vida, nem sei mais qual é o número desse. Hoje eu trouxe uma aulinha especial para vocês. Tem uma amiga, gente, desculpa, eu não consigo gravar o nome de todo mundo, mas tem uma amiga que estava precisando da modelagem do Capitão América. E eu trouxe para ela um centrinho de mesa. Mas eu trouxe todas as proporções dele para fazer lembrancinha também, tá bom? Caixinha, tubete, o que vocês precisarem. E se fizerem ele em pezinho também numa base, ele tem tamanhozinho de topo de bolo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, que vocês curtam, compartilhem, me ajudem na divulgação, tá? Agradecendo sempre aos parceiros: Bia Cravol, Blue Star, Tecbond, Saramanil Corantes. E a massinha que eu uso, que é a massinha do mundo das massinhas, tá bom? E hoje, em especial, eu queria vir aqui agradecer o carinho que eu recebi de todos vocês no Facebook. Gente, eu não vou colocar o assunto aqui, mas muito obrigado, tá? Foi muito importante para mim, de verdade. Vamos pro vídeo. Gente, vamos lá. Eu tô numa gripe, minha voz tá rouca, eu tô fungando o tempo inteiro, não reparem, tá? Hoje a gente vai fazer uma pecinha um pouquinho maior. Eu vou usar a bolinha de isopor de 30 milímetros e eu vou usar aqui 20 gramas de massa, tá? Mas a modelagem é a mesma de quando a gente faz com a bolinha de 25. Fazer a bolinha e vamos pressionar aqui. Vou subindo. Cuidado para não entrar ar na massa, né? Vamos fechando aqui. O Vitor, como sempre, barulhento aqui, né? Ó, jogando o excesso para baixo, tá? E dar o tchauzinho aqui. Ficou assim, o formatinho que a gente sempre faz, né? Eu vou aqui, ó, fazer a marcação dos olhos, que eu já falei pra vocês que aqui tá a bola, logo que acaba a bola de isopor, a gente faz a marcação. Vamos subindo aqui um pouquinho, tá? Com a estequinha, com a esteca nada, gente. Um pincelzinho modelador. Eu vou aqui, ó, tirar o narizinho dele. Tá? Ó, faço aquela modelagemzinha que eu gosto. Eu só ponho o dedão aqui pra ele ficar desse formatinho. E eu vou fazer carinha, como eu quero carinha de menininho, eu gosto dela um pouquinho mais bravinha. Ainda mais que eles são heróis. Eu vou fazer tipo aquela do super-homem que a gente fez aquela vez. Eu só pego a esteca faquinha do joguinho da Blue Star. Vou marcar ele aqui. Tá? E aí eu só faço assim, ó. Aqui embaixo. Ó. Bom? Vou pegar um olhinho aqui pra gente colocar nele. Oi, filho. Gente, eu vou colocar nele esses olhinhos aqui, ó. Que é da Yupi Biscuit. Da Cíntia Modesto, referência IUP022, tamanho P. Que eu me apaixonei nesses olhinhos, vocês sabem, já usei pra um monte de coisa, tá? A Cíntia, a lojinha da Cíntia é no Elo 7, tá bom? IUP Biscuit, mas vocês digitam assim, ó, IUP, três I's no final, tá bom? Que tem os olhinhos dela lá. Vou usar o azulzinho, se eu não me engano, o olho do Capitão América é azul, né, gente? Colocar de um lado, colocar no outro. Puxar um pouquinho mais pra cá. E aí vou dar aquela profundidade de sempre. Vamos fazer a máscara dele para já ficar a cabecinha pronta de uma vez. Eu vou pegar aqui a massinha azul. Esse daqui, gente, seria tipo um azul royal. Eu usei a massa natural do mundo das massinhas e usei esse corante aqui, xadrez azul, tá bom?
Nossa, mas a minha voz tá muito ruim, né? Eu vou abrir essa massa. Rolinho maciço da Blue Star. A gente vai fazer como a gente fez o do Batman, tá bom? Só que eu vou tentar um outro jeito aqui, que no Batman até deu certo, eu não sei, esse por causa dos olhinhos adesivos. Que deu muito trabalho ficar recortando em volta. Ó, eu vou pegar o alfinetinho e vou fazer aqui, ó, a marcaçãozinha de onde é o nariz, tá? Assim. Aí, deixa eu olhar aqui. Que aí, com um dos cortadores redondos aqui, eu já faço o formatinho do olho, se algum cortador der. Acho que esse aqui dá, ó. Vendo? Ou então, do cortadorzinho oval. Deixa eu ver se esse aqui dá. Aqui, ó. Esse menorzinho dá melhor ainda do que o redondinho. Aí, a gente vai só cortar aqui, ó. Põe sempre pertinho do nariz. Olha, gente, acho que fica muito mais fácil do que o que eu fiz do Batman, né? É fazendo e refazendo que a gente vai aprendendo mesmo. É isso que eu falo com vocês, não desistam. Tá? Aí eu vou só colocar ele aqui, ó. Olha como deu certo, gente. Cortador oval, tá bom? Da Blue Star. É o menorzinho de todos. Tá bom? Casou aqui certinho na bolinha de 30. Na bolinha de 25, eu usaria o redondinho, né? Ou então usaria esse mesmo, só que aí eu ia vir fechando um pouco com o pincel modelador. Tá bom? Aí a gente vai só fechar. Vou pegar uma tesoura aqui. Cortar os excessos. Tá? E aí a gente alisa com o pincelzinho modelador. Faltou um pedacinho, né, gente? Ó. Passar uma aguinha, tá bom? Pra tirar as marquinhas. E fica assim, desse jeitinho. Tá? Vamos reservar a cabecinha, vamos pro corpo. Antes de começar a fazer o corpinho, vamos preparar aqui a nossa esfera. Tem que estar aqui na base, né? Pra poder colocar ele aqui. Eu vou abrir uma massinha azul pra mim colocar em cima da base pra outra esfera colar mais depressa. Ó, abri a massinha. Vou usar desses cortadores aqui, acho que é castelinho que fala, né? Da Blue Star. Eu vou ver, vou usar esse aqui, ó. Eu acho que eu vou usar o maior mesmo, tá bom? O maior deles. E eu vou já colar aqui na base. A maioria das vezes, gente, quando eu vou colar biscuit no acrílico, eu uso a colinha de silicone, de lantejola ou a colinha de silicone. Mas a minha cola de silicone não tá perto de mim aqui agora. Eu já tô bem atrasada aqui com esse vídeo. Acho que vai sair de madrugada, então tô fazendo com a colinha de lantejola aqui, também serve. Ó, vou colocar bem aqui.
tá? E eu poderia também usar a Tech Bond número 3, que ela ia dar certinho. Eu vou colocar aqui com ela fechada, mas depois eu vou destampar para eu poder fazer ele sentadinho aqui. Então, eu vou marcar aqui aonde que ela vai ficar. Cuidado para não deixar a bola inclinada nessa hora, tá? E, ó, fez um buraquinho aqui, tá vendo? Uma ondulaçãozinha. Eu passo a cola aqui, para não passar cola demais também e ficar brilhoso aquela parte, né? E eu venho e colo aqui, tá? Deixa eu mostrar pra vocês de outro ângulo, assim, tá bom? E aí eu vou deixar secando também algumas horas, deixo destampado, porque enquanto isso eu vou trabalhando aqui em cima, tá? Eu preferia fazer ele em pé, porque ele ia dar mais altura, ia ficar uma peçona bem legal pra centro de mesa. Mas eu não tô com tempo agora pra esperar secar, porque senão hoje vai ficar sem vídeo, porque eu não tenho nenhum outro gravado. Então eu vou fazer ele sentadinho. Mas usando as mesmas medidas, vocês podem fazer em pé, tá? Pro corpinho dele, a gente vai usar 12 gramas de massa, tá? Azulzinha, que é a cor da roupinha dele. E a gente vai fazer aquele cilindrinho, ó. Só que mesmo quando é menininho, eu gosto de deixar um bumbumzinho, tá, gente? Todo mundo tem bumbum. Ó, assim. Não faço cinturinha aqui nesse caso, porque os homens são mais retinhos, né? Fica desse jeito. Deixa eu ver. Isso mesmo. Porque eu gosto da cabeça grandinha. E aí eu vou puxar aqui um pouquinho pra fazer um pescocinho. Fazer ele mais magrinho. Tá? Desfocou aí já de novo, né? Fica assim. Tá bom? Aí vamos pra fazer a botinha primeiro. Eu vou medir aqui pra vocês verem. Quantos centímetros que dá, ó. Dá 4,5, tá bom? Vamos fazer as botinhas. Gente, para as botinhas, a massa vermelha. Essa daqui tá uma mistureba só, tá? Que eu juntei um pouquinho da massa vermelha do mundo das massinhas, massa natural, massa tingida com pigmento líquido da Saramanil vermelho, um pouquinho de vermelho maçã, tá? Eu não sei dizer qual vai ficar no final, mas é vermelho. Ó, faço uma bolinha. E aí eu vou fazer aqui, ó, igual eu fiz a do Batman, igual eu fiz a do Superman. Só faço essa divisãozinha aqui. Achata o pezinho. Gente, fazendo em pé é tamanho mais ou menos de topo de bolo, tá? É um pouquinho menor, porque eu faço topo de bolo com a bolinha de 30 milímetros e 35 gramas de massa. Ali a gente usou só 20. Ó, uma botinha. E vamos fazer a mesma coisa com a outra. 7 gramas de massa, tá bom? Tá? Eu vou abrir aqui com um pincelzinho modelador. E o outro também. Tá? Aí vamos fazer as perninhas. Nós vamos usar 7 gramas de massa também, pra cada perninha, tá bom? Só aquele compridinho. Sim, mesma coisa com o outro. Tá? Ó. Colinha branca. Essa aqui é da Bia Cravol. Mas vocês sabem que eu uso a Tech Bond PVA Extra. Aí a gente vai só colar, tá bom? E vamos colocar.
Aí, gente, essa situação. Eu faria em pezinho aqui, porque eu acho que ia ficar lindo. Eu acho que os pezinhos teriam que estar assim, ó, nessa posição. E aí, na hora de colocar aqui, vocês teriam que abaixar ele, pra ele ficar assim, ó. Tá? Olha só, deixa eu mostrar mais ou menos aqui. Só que não dá pra eu fazer agora, gente, porque ele não vai ficar duro, ele vai tombar todinho. Olha só, gente, que grandão que ele ia ficar. Tá? Mas não dá, então eu vou fazer sentado. Mas aí, o que vocês fariam agora, se fosse fazer ele em pé? Palitinho de churrasco aqui ou arame galvanizado, tá? Corta ele. Pode colocar aqui, já faz a emendinha aqui, porque aí em pé vai aparecer bastante, né? Aí faz aquela emenda com um pincelzinho modelador, tá bom? E aí depois a gente continua fazendo todos os detalhes. Mas eu vou fazer sentado. Então eu já vou posicionar ele aqui mais ou menos no centro, pra ele não ficar tombado nem pra um lado nem pro outro. E eu vou dobrar a perninha dele, porque senão fica com aquela perna reta, né? E é mais ou menos aqui, ó. Tá? Aí eu faço marcaçãozinha de joelho. Ó, é só apertar aqui nas laterais e fazer na volta assim, tá bom? Mesma coisa com o outro. Ó, aperta aqui e vai fazer na volta, tá? Já dá um joelho, ó. E aí eu vou encaixar aqui. Mesmo sentado, gente, vai ficar uma peça bem grandinha. Aí é assim, vocês sempre me perguntam, quanto que eu cobro? Gente, essa daqui é uma peça mais elaborada, vocês gastam mais massa, o material é diferente, né? Eu vou fazer a emenda, tá? Vou até tirar daqui pra me facilitar. Então, vocês vão cobrar um pouquinho a mais. E aí, depende de quando você, quanto que vocês compram a massa, que região que vocês estão. Bom, mais uma lembrança assim, não sai muito baratinho. Mas vocês podem adaptar e fazer essa mesma lembrança com o bonequinho do tamanho que a gente usa para caixinha de acrílico. Com a bolinha na cabeça de 25 gramas, 12 gramas de massa, corpinho 8 gramas, entendeu? Aí dá para ficar um pouquinho mais barato. Eu vou precisar pegar uma aguinha pra passar aqui, que a massa já deu uma ressecada. Deixa eu pegar. Ó, só passar a aguinha mesmo em volta. Tá? Pra não ficar tão marcado. Quando secar, ele fica todo emendadinho por inteiro. Tá? Mas deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Por exemplo, o homem de ferro que tá aqui. Ó, ele não tá na posição certa aqui, né? Que as perninhas teriam que estar pra baixo. Mas ele fica legal aqui também, sentadinho. E em pé também daria uma altura. Aí dá pra cobrar um pouco mais barato, tá? Aí vocês adaptam aí conforme o cliente de vocês. Deixa eu deixar ele sentadinho aqui. Homem é sempre de perninha aberta, hein, gente? Vamos fazer o detalhe do cinto. Deixa eu abrir um espaço aqui. Ó, pessoal, vou pegar uma massinha branca, tá? Vou abrir aqui ela. E eu vou ver aqui mais ou menos o tamanho. Eu acho que é a espessura de um dedo, mais ou menos, até menos. Que é isso mesmo. Ele ainda vai dar uma achatadinha. Deixa eu tirar um pedaço. Porque ele tá grande. Deixa eu ver. Agora eu vou vir com a massinha vermelha. Vou fazer tirinha. Vou
vou ir colocando aqui, ó. Aí, gente, eu vou pegar e vou passar o rolinho aqui, pra ficar tudo niveladinho, tá bom? E aí ele até dá uma esperramadinha aqui nessa listinha que tava tão fininha. Aí eu venho de novo aqui, acertando. Vamos passar em volta do corpinho dele. Vou colocar a emenda para trás. Vou colocar aqui a emendinha para trás. Só passar aqui em volta e a gente corta o excesso. Ele tem um cintinho preto. Eu vou só fazer um rolinho de massa e vou passar em volta da cinturinha dele. Vou deixar pra frente a emenda, que eu coloco uma massinha cinza como se fosse o fechinho do cinto. Pego uma massinha bem pequenininha, cinza, menor ainda que essa, e vou colocar aqui na frente. Bom, vamos fazer os bracinhos. Gente, primeiro vamos fazer as mãozinhas dele, que na realidade é uma luva vermelha, né? Eu peguei aqui 2,5 gramas de massa para cada luvinha. Ó, uma bolinha, um rolinho, tiro aqui a mãozinha, ó, faço o punho e achato, tá? Eu vou abrir aqui, que é onde vai entrar o bracinho dele. E aqui desse lado, eu vou só tirar o dedão, porque é um estilo fofinho. Tá? Mesma coisa com a outra mãozinha. Para os bracinhos, eu vou usar 2 graminhas de massa azul para cada bracinho. Ó, faz um rolinho. Outro rolinho. Eu já abri aqui uma massinha branca para me adiantar. A minha tá meio sujinha do vermelho que eu usei ali agora. Mas, ó, eu vou tirar 2 pedaços aqui. Que ele tem uma parte branquinha. E eu vou envolver aqui, ó, um pedaço, tá? Um pouquinho mais pra cima. Corto o excesso. Jogo pra baixo e corto o que sobrou aqui embaixo. Tá? E, ó, faço assim de novo, porque não fica ressalto, tá bom?
Vou passar colinha, cola branca, passar aqui nas luvinhas e já vou passar no braço de uma vez. Aí a posição também vocês decidam agora. Pode pôr braço pra cima, baixo, braço pra baixo, braço segurando o escudo. Eu vou pôr pra baixo, gente, porque como eu falei pra vocês, eu tô sem tempo aqui, tá bom? Eu queria fazer o melhor pra vocês, vocês sabem disso, que eu quero sempre trazer o melhor. Eu queria fazer ele em pé, queria uma peça bem legal, mas não foi possível essa semana. Como vocês sabem, o Vitor ficou doentinho, eu agora também peguei uma gripe e a correria aqui de encomenda, o negócio tá puxado. Eu vou pôr a mãozinha pra baixo. Mas vocês podem fazer o escudo. No meu Facebook tem uma vela do Capitão América que eu ensinei a fazer o escudo. Se eu não me engano, eu joguei pro YouTube também. Vocês têm que dar uma conferidinha aí depois, pra quem quiser fazer com o escudo. Eu vou fazer só a mãozinha pra baixo mesmo, tá bom? Mas eu gosto de marcar aqui, ó, essa partezinha do braço, onde seria atrás do cotovelo. Aqui, ó, logo aqui na partezinha branca. Pegou um negocinho aqui na minha massa. Tá? E aí eu já vou colar ele aqui. Eu poderia pôr a mão dobradinha assim também na perna, ó, tá bom? Ó, pus uma pra baixo e uma na perna. Vocês aí coloquem do jeitinho que vocês quiserem, tá? Isso aí é livre. E aí, gente, enquanto ainda tá molinho aqui, eu vou passar a cola de lantejola no bumbumzinho dele, já pra ele sentar. E aí depois ele não vai soltar mais. Que poderia também ser a colinha do silicone líquido. Mas a minha não tá aqui agora, tá bom? A estrelinha aqui do peito eu vou fazer pintando. Que eu acho mais fácil do que fazer de massa. Tinta acrílica branca, tá? Um pincelzinho fino. E eu vou só fazer aquele desenho de estrela mesmo, gente, ó. Minha mão hoje tá meio tremida. Ó. Faço assim. Faço igual o desenho mesmo. No caderno, coisa quando a gente aprende quando é criança, ó. Eu acho mais fácil. E aí eu preencho. Eu vou aproveitar que eu já tô com a tinta branca aqui e vou fazer o A aqui na testa dele. Bom, vamos fazer aqui o tipo uma asinha, né? No filme não tem. Mas quando a gente faz as lembrancinhas, sempre coloca essa asinha na lateralzinha, né? Um grama pra cada asinha, tá bom? Fazer uma coxinha pontudinha. Ó, e achado. Mesma coisa com a outra. E eu venho com a estequinha de faquinha da Blue Star. Fazer marcação assim de um lado e assim do outro. Colinha branca. Colar aqui e aqui. Olha, que bonitinho. Aí falta só o blushzinho e colar aqui na cabeça dele. Eu vou esperar a minha dar uma secadinha, um pouquinho, pra gente poder fazer isso, senão eu vou danificar aqui a minha peça, tá bom? Eu já volto pra gente continuar. Então, deu uma secadinha já, ainda tá mole, mas já tá mais firmezinho. Vamos terminar aqui. Eu vou pegar aquela ferramentinha da Blue Star que eu tenho usado sempre, que eu mostrei pra vocês, ó. É um jogo
que vem vários tamanhos. Tem mais uma aqui, eu não sei aonde que eu coloquei, tá? Mas, ó, de um lado é assim e do outro é pontudinho. Eu vou usar essa aqui maior e vou furar aqui pra ele poder entrar um pouco ali no pescocinho, tá bom? Antes de colocar, a gente poderia ser um corante da Saramani, poderia ser o blush nude, talvez, aqui, mas não tá aqui pertinho de mim, então vou passar o giz pastel rosinha aqui, só pra dar uma... Vou com o dedo mesmo, mas tem o pincelzinho fofo que tem na lojinha da Bia Cravol, que é ótimo pra isso, tá? Eu vou fazer com o dedo aqui mesmo, só por causa da pressa. Só um pouquinho na boquinha dele, ó, tá? Aí eu já peguei aqui também um pedaço de arame galvanizado. Eu vou colocar aqui dentro, na cabecinha. Vou furar aqui. Esse é o furador que eu tenho usado sempre. Já falei pra vocês que é material de scrapbooking, mas que vocês encontram em papelaria, né? Vou usar a colinha branca. E vamos colar aqui. Olha que fofo, gente. Tamanhozinho de topo de bolo, tá? Porque em pé eu acho que ele ficaria com uns 12 a 15 centímetros, eu acho. Olha que fofura. E aí, a pecinha pronta vai ficar assim, ó. Aqui a bolinha, ó. Deixa eu pôr assim pra vocês conseguirem ver. Tá vendo a bolinha? Ele aqui sentadinho, tá? Eu acho bem grandinho. Dá pra ser um centro de mesa. Deixa eu medir a pecinha pronta pra vocês verem, olha. Ficou com 14 centímetros, tá bom? Eu acho um tamanho bem legal, tá? E se quiser adaptar pra lembrancinha, tamanho de caixinha, tipo o Homem de Ferro, é só modelar da mesma forma, porém usando as proporções do Homem de Ferro, que é a cabecinha, bolinha 25, 12 gramas de massa, corpinho 8 gramas, se eu não me engano nós usamos 3 gramas e meia aqui na parte vermelha, aí o azul seria 2 gramas e meia, aí essa partezinha vermelhinha seria 1 grama, e aqui essa partezinha vermelhinha 1 grama e um pouquinho, 1 grama e meio, e aqui mais 1 graminha também, tá bom? E aí seguiria a mesma regrinha, tá? Eu espero que eu tenha ajudado a amiga aí que tava pedindo tanto, que tava enrolada, eu queria ter feito ontem pra ajudar ela, mas não deu, foi correria e eu fiz hoje. Trouxe essa pecinha que tanto dá pra ser topo de bolo pra fazer em pé, dá pra fazer uma peça dessa bem maior do que essa, se colocar ele em pé aqui na bola. Dá pra fazer em pé também pra qualquer outra coisa ou sentadinho numa caixinha maior, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, que vocês me ajudem compartilhando, curtindo aí. E até amanhã, que amanhã ainda tem vida. Beijo, gente. Tchau.